Olá pessoal, hoje a gente vai gravar para vocês mais um daqueles vídeos que a gente faz uma entrevista com alguma celebridade. E a nossa convidada de hoje, muito especial, a atriz Stephanie Brito, linda, que vai estar aqui contando pra gente alguns segredinhos dela de beleza. Então fala pra gente, Stephanie, você tem algum ritual de beleza? Bom, meu ritual de beleza, na verdade, são os cuidados, né, básicos, assim. Seria acordar, lavar o rosto, protetor, uma maquiagemzinha, que ninguém é de ferro. E que mais? E uma coisa que eu fazia muito quando eu era mais jovem, que agora eu já sou quase uma senhora. Ah, fala sério. Eu dormia muito de maquiagem. Falava, ah, tô cansada, não vou tirar. E, meu Deus, a gente sente uma diferença, a pele começa a ficar, parece mais grossa, mais áspera, enfim. Então virou um ritual, assim, antes de dormir eu já nem penso mais, já tô escovando o dente, já tirando a maquiagem ao mesmo tempo, mas é uma coisa que eu senti, porque antes eu não dava a menor bola, sabe? Então entrou pro ritual de beleza, diário. Tá de parabéns, porque realmente, essa coisa de dormir de maquiagem é muito ruim, porque a maquiagem acaba retendo, né, a oleosidade da pele, a noite é um momento, assim, que a gente acaba aproveitando pra renovar a pele, né, pra células poderem... respirar mesmo. Então, eu não deixava ela respirar. Então, é muito importante tirar a maquiagem à noite, com certeza. E você já fez, assim, algum tratamento que você tenha gostado muito? Algum tratamento em consultório que tenha sido, assim, super bacana, que você indicaria pras amigas, assim, que precisassem fazer? Olha, eu sou chegada num peeling. Adoro peeling, eu acho que faz muita diferença. Parece que dá uma rejuvenescida mesmo, né? Tô fazendo um agora que eu sempre esqueço o nome, que é... Ah, Milanese. Tô adorando. Saio daqui super bronzeada, preta praticamente. E fugi pra casa. Mas ele é ótimo, porque dá... Eu sinto que dá, parece dar um up, assim, né? No rosto, a pele fica mais clara. É pra manchinha também. Isso, né? Ele é específico. Tô fazendo agora, eu tô amando, assim. Então, tem peelingzinho, eu tô querendo saber onde é que é, o que que é, como é que funciona, eu adoro. Bacana. O peeling, eu acho que realmente é muito legal, porque... Ele estimula a renovação celular e ajuda a manter a pele boa. É muito, muito legal mesmo. E você tem, assim, alguma dica de tratamento caseiro que você tenha feito? Olha, eu... Acho que a última coisa que eu descobri... Eu já fiz várias coisas, várias baboseiras, assim, na verdade. Mas a última coisa que eu descobri que eu fiz e que eu adorei foi uma máscara de Bepantol. Ah, interessante. Hidrata pra caramba. É. Até o Bepantol pra boca também é maravilhoso. Minha boca é super ressecada. Então, vira e mexe, viaja pro frio. Durmo com a boca branca. E vira e mexe também tô fazendo máscara de Bepantol. Toda branca. E eu sinto que dá uma boa de uma hidratada. Assim. Não sei se é psicológico. Não. Mas realmente. Eu sinto que a minha pele agradece, assim, sabe? O Bepantol hidrata muito bem mesmo. Você tem razão. E você já teve que, assim, fazer alguma loucura de beleza por conta de algum personagem? Tinha feito? Não, em relação à pele, assim, essas coisas não, mas cortar cabelo, caloura, mas em relação à pele, assim, uma coisa muito radical, não. Você tem a pele linda, nem precisa da gente. Parece, né? E se você estivesse assim num navio que estivesse naufragando e você pudesse levar só um produtinho de beleza, qual produtinho que você levaria? Protetor, porque senão ela vai me matar. Não levaria um protetor. Blush. Eu sou muito branca, eu preciso de saúde. Tudo bem que lá é pegar sozinho, sem protetor, acaba ficando coradinho. Então eu trocaria pelo rímel, de repente. Rímel, é difícil escolher um só, nossa, né? Nossa, é impossível, praticamente. É verdade. Poxa, que bom. Olha, obrigada por ter participado aqui hoje, dividindo seus segredinhos com a gente. E espero que vocês tenham gostado, gente. Até a próxima. Beijo. Tchau, beijo.